Tempos que exigem do corpo o resguardo, o recolhimento, os passos contidos, controlados. Tempos que, paradoxalmente, afligem o mesmo corpo, suscitando movimentos impacientes. O corpo pulsa mais rápido, ansioso dentro do espaço restrito. Mas são tantos os medos que permanecemos imóveis. Tantas as preocupações que a tendência é a inércia e o isolamento social. 2021 começa como reflexo de 2020, mergulhado em impossibilidades. Em tempos difíceis, porém, a esperança nada a braços largos. Somos obstinados. Transcendemos os contratempos e tratamos de conformar o mundo aos nossos desejos e necessidades. Então, nós inventamos soluções, adaptamos a realidade e caprichamos nos cuidados para voltar à vida social. O corpo pede para se movimentar nos espaços abertos, em busca de encontro com outros corpos e com a natureza. Já a mente, essa pode viajar longe sem percorrer grandes distâncias. Mas ela precisa se alimentar de muitos e mais variados encontros. No anseio de nos libertar de tantos entraves, acabamos inventando novos jeitos de comunicar. Novas esferas para a arte. É como se, ao nos desembaraçarmos das amarras, dançássemos com mais vontade na frente de uma plateia cada vez maior. O coraçãozinho devia estar disparado. Amor dará e receberá. Se hoje somos capazes de acelerar o passo, é porque construímos um tablado forte e duradouro, resistente às mais vertiginosas contradições. Como explicar que no fechar compulsório das cortinas, a cultura floresça cada vez mais viva? Sim, temos essas maravilhosas tecnologias, o espetáculo dinâmico de câmeras e traquitanas variadas e a mágica acontecendo em todas as nossas telas. Mas antes de tudo, partimos de uma história robusta, de memórias compartilhadas. São 7 décadas e meia concebendo definições próprias de cultura, educação, cidadania e bem-estar social. Uma construção que abraça o novo, assentada em fundações permanentes. Em momentos de crise, adaptamos nossas estruturas para as demandas coletivas que despontam na sociedade.
Já combatemos o desperdício e a insegurança alimentar há 26 anos. Diante da emergência da fome, foi preciso coordenar todas as contribuições possíveis numa grande ação urgente. As doações atingiram números inéditos, porque somos capazes de mobilizar esforços múltiplos, instituições, artistas, esportistas, pessoas das mais variadas origens a serviço da solidariedade. Solidariedade é princípio ético, mas também necessidade. Nossa vida interdependente não tolera o isolamento e a exclusão. Eu não quero mais conversa com quem não tem amor. Nesse ano, contornamos as pedras pelo caminho. Fomos capazes de romper a sensação de confinamento com a expansão do nosso universo cultural. Não há dúvida de que derrubamos barreiras até aqui. Podemos olhar para trás e contemplar um legado de invenção e reinvenção. Temos a potência de acolher o diverso, estendendo a todos os benefícios da inventividade. Somos capazes de criar novos caminhos que se mostrem tão exemplares a ponto de se tornarem comuns. Se a realidade não comporta diferenças no agir, no pensar e no sentir, nademos contra a corrente. Como ensinou nosso educador centenário, é preciso ter esperança. Não a esperança do verbo esperar, mas do verbo esperançar. Quem não tem nada com isso, veio a vida e não amou. Gente certa, gente aberta, seu amor chamar. Eu vou. Esperançar é se levantar. Esperançar é ir atrás. Esperançar é construir. Esperançar é não desistir. Que o aprendizado de 2021 sustente um futuro mais inclusivo e diverso.